Tinha ficado claro para muitos o que Zé Ivaldo quis dizer no podcast de Gabriel Souza. Mas quando a bola de neve começa a rolar a montanha, muitos nunca são bastante. Foi nisso que Flávio Gasparini pensou quando começou a escrever a matéria. As pessoas se absteriam em ler apenas o título e tirariam suas conclusões a partir dali. Não era a primeira vez que o jornalista tirava algo de contexto para denegrir alguém que ele considerava um inimigo. Por mais que fosse desmentido e ridicularizado até pelos próprios colegas de luta, Flávio acreditava que um dia seria visto como uma peça importante daquela guerra que existia em sua cabeça. Talvez alguém inaugurasse uma escola com seu nome futuramente. E ele devaneava tanto se imaginando um herói revolucionário que se esquecia de terminar o que fazia. Dessa vez ninguém vai me desmentir. Sorriu assim que terminou de digitar e ligou para um velho amigo dos tempos de faculdade. Isso é antiético, Flávio. Não pode me pedir para fazer isso. Ouvia o amigo respondendo do outro lado. Qual é, Souza? Essa entrevista não pegou nem 2.000 visualizações no seu canal. Foi um fracasso total e você sabe disso. Souza sentia uma vergonha velada pelo amigo. Por mais que já tivesse saído em defesa dele nas vezes em que sofreu duras críticas por ter mentido em suas matérias em troca de cliques, nunca deixou de achar ridículo o trabalho que ele se prestava a fazer. Mesmo assim, Flávio, meu podcast não pode ser o mais popular do YouTube. Aliás, eu sequer tenho uma equipe. Tudo lá é feito por mim, mas tenho uma reputação a zelar. Mas não vai dar nada pra você, Souza. Eu te garanto. É só você dizer que excluiu o vídeo sem querer ou que deu algum problema na plataforma, sei lá. Isso não vai colar, cara. Você recorta o trecho e logo depois ele sai do ar? Não acha que é muito suspeito? Não se você me mandar o arquivo do vídeo. Isso limpa sua barra. Faz parecer que foi tirado ao vivo. Souza suspirou fundo, causando um ruído na ligação. Gasparini viu aquilo como um bom sinal. Essa matéria realmente importa pra você? Gabriel Souza perguntou. Demais, cara. As coisas lá na redação estão de mal a pior. Flávio respondia com sinceridade. Estão dizendo que vai haver alguns cortes. Não posso perder esse emprego, Souza. Ele ouviu o amigo dar outro suspiro. A publicação repercutiu bem mais do que o próprio Flávio esperava. Não porque Zé Ivaldo fosse uma celebridade com milhões de seguidores nas redes sociais. Era um escritor de histórias de terror relativamente bem sucedido, que não fazia questão alguma de parecer simpático e tampouco balançar a mesma bandeira ideológica e política que a de outros artistas. Mas não importa se a pessoa é pouco ou muito famosa, pois quem prega o amor precisa de alguém para odiar. O trecho que Gasparini manipulou foi algo bem pensado e transformou um quarentão rabugento num pária. Os fãs que assistiram a entrevista no podcast disseram que a suposta declaração racista fora tirada de contexto e que o jornalista que havia feito a matéria não precedia de uma boa fama. Era difícil parar a bola de neve que acabava com a vida de Zé Ivaldo, mesmo com a péssima reputação de Flávio. Para cada pessoa que confirmava que não havia sido aquilo que o escritor quis dizer, surgiam 10 para dizer que o fora de contexto não passava de uma desculpa pronta para defender um racista, e essas 10 ignoravam a pergunta crucial. Onde estava o vídeo completo? A bola de neve acabou com o contrato que Zé Ivaldo tinha com a editora. Fez todas as livrarias do país retirarem os livros dele das prateleiras e a Netflix encerrar a produção de um filme baseado em seu best-seller. Cacete, que merda! Flávio comentou. Não achava que as consequências pudessem ser tão desastrosas para Zé Ivaldo. Se estava arrependido? Porra nenhuma! Era um inimigo político fora de jogo, mesmo que nenhum deles fosse ligado à política. O celular vibrou ao seu lado. Era o amigo ligando.
E aí, Souza? Parece que o nosso amigo se deu mal. Flávio atendeu com um sorriso. Ele não sorriria se estivesse vendo a cara de Souza. Era uma expressão tensa que trazia um misto de vergonha e arrependimento. Zé Ivaldo me ligou o Flávio. Eu inventei uma desculpa sobre o vídeo completo e ele não acreditou. Relaxa, cara. Em pouco tempo as pessoas vão esquecer esse assunto e ele vai voltar a vender os livros dele. Ele me ameaçou, Flávio. Disse que eu vou morrer. Gasparini sentiu um frio na espinha. Uma ameaça de morte era uma coisa bem séria, principalmente naquele contexto. Mas passado o choque inicial, veio a tranquilidade que fingia ter e fingia acreditar. Não leve isso tão a sério. O que ele poderia fazer contra você? Criar um personagem e te matar numa história? Sorriu tentando amenizar a tensão. E ficou apenas na tentativa. Eu vou à delegacia amanhã informar essa ameaça. Faça isso, mas fique tranquilo. É apenas um escritor pagando por ser racista. Souza deu seu habitual suspiro que fazia ruído na alegação. Dessa vez, Flávio não achou que era um bom sinal. Escute, Flávio. Você sabe muito bem que o que fizemos foi muito errado. Se não se sente ligeiramente mal por isso, acho que te falta caráter. Se aquele cara chegar perto de mim, eu acabo com essa farsa, entendeu bem? Gasparini não esperava ouvir palavras tão duras do amigo. Porém, o que mais o preocupou foi a ameaça de Souza por um fim na matéria bombástica que não tinha como ser desmentida. Certamente, seria sua ruína como jornalista. Nada havia causado tanta repercussão e tanto estrago. Besteira, nada vai acontecer e essa matéria vai alavancar a minha carreira. Se apegou aos pensamentos positivos, sem fazer ideia que Souza estava com as horas contadas. Flávio demorou a pegar no sono. A adrenalina pela matéria bombástica, fraudulenta e de bastante sucesso, o impediu de dormir no horário habitual. Quando o sono finalmente veio, sonhou que estava sobre um altar cerimonial sendo encarado por misteriosas e assustadoras figuras de túnicas. No pesadelo, reconheceu o cenário. Era a capa de O Altar dos Semideuses, o best-seller de Zé Ivaldo. O jornalista acordou no meio da madrugada e viu a mobília do quarto tomada pela escuridão. Virou-se na cama e seu coração quase saiu pela boca. O escritor o encarava a poucos metros. Flávio agiu depressa. Pegou o celular e jogou a luz para cima do invasor. Sorriu quando percebeu que era apenas uma pilha de roupas sobre uma cadeira. Apesar de se perguntar como aquilo pôde ter se transformado numa figura tão real quanto a do escritor. Apesar das poucas horas de sono, acordou disposto às 6. Enquanto fazia seus rituais protocolares, ouvia o Jornal da Manhã noticiando um homicídio brutal ocorrido na noite passada. Gasparini detestava aquele tipo de notícia. Esperava jamais ter que trabalhar num programa como o do Datena. Mas não era uma coisa que se preocupava agora, já que sentia que sua carreira estava em ascensão. Ao pegar o controle remoto para desligar a TV, um susto. Flávio conhecia bem a fachada do prédio que a equipe de reportagem mostrava e deixou escapar o nome do amigo. Souza. Ninguém conseguia trabalhar. Gabriel Souza foi uma figura bastante querida na redação do blog quando trabalhou por ali e se destacou até decidir abraçar a onda dos podcasts. Alguns não se aguentavam e começavam a chorar. Por que faria uma crueldade contra uma pessoa que nunca fez mal a ninguém? Era a pergunta que todos se faziam. E a pergunta que incomodava bastante Flávio Gasparini. Ele me ameaçou, Flávio. Disse que eu vou morrer. Foram as palavras que o amigo tinha dito ao telefone poucas horas antes do acontecido. Isso foi culpa minha? O jornalista se perguntava e esperava ouvir a voz de sua consciência dizendo que não. Tudo que ouvia eram as palavras que tinha usado para convencer o amigo a excluir o vídeo. Ele nunca quis fazer aquilo, puta merda. Flávio começou a ficar pálido e a suar frio. Foi até o bebedouro e notou que suas mãos estavam tão trêmulas
que seus dedos amassavam um copo de plástico. Calma, o fato de ter acontecido essa desgraça não significa que Zé Ivaldo esteja por trás. Nenhuma racionalização iria tirar o peso da culpa de suas costas. Afinal de contas, não podia ser só coincidência. Você sabe o que tem que fazer. A voz da consciência enfim apareceu. Mas vão acabar descobrindo que forjei a declaração. Não acredito que está pensando nisso. Não percebeu que você é o próximo da lista dele? Meu Deus! Flávio suspirou. E depois de alguns minutos de hesitação, pegou as suas coisas e saiu apressado pelo corredor da redação. Assim que deixou o prédio, a luz do sol machucou os olhos e Flávio crispou a face, criando diversas rugas. Em meio aos carros no estacionamento, uma pessoa o encarava. E o jornalista a viu com os olhos ainda semicerrados. Ele os esfregou para ver melhor. E assim que se adaptaram à claridade, enxergou apenas os automóveis. Flávio Gasparini podia jurar que era Zé Ivaldo que estava ali. Droga, estou ficando louco com essa história. Muita gente passava por ali, mas de longe era a bagunça que os filmes mostravam. Comeliantes e putas sendo conduzidos algemados. Flávio estava impaciente, aguardando que o chamassem. O tempo todo, achou que seria tratado como prioridade por trazer uma informação importante sobre o crime, e já estava meia hora sentado naquela cadeira desconfortável. Uma moça bonita apareceu e pediu para que a acompanhasse. Uma breve caminhada por um longo corredor ladeado de mesas e computadores, até ela apontar para uma porta. O delegado tinha uma feição bem contrariada. Jamais havia pegado um plantão assim em quase uma década de polícia. Já estava no 8º copo de café. Embora não precisasse, pois o que vira naquele apartamento durante a madrugada o deixava totalmente alerta. Havia sangue por todo lado. Nunca imaginou que pudesse haver tanto dentro de um ser humano magro. Numa das paredes estava escrito mentiroso, com as letras escorridas com o viscoso líquido vermelho. Quem poderia ter feito uma coisa dessa? Perguntaram a um policial. Não diria quem, delegado. Eu diria o quê? Havia marcas de digitais por toda parte. A confiança de que cedo ou tarde pegariam um monstro que tinha feito aquela bagunça toda amenizava o horror que a cena do crime trazia. Porém, há 2 horas... Luiz recebeu um telefonema do pessoal da perícia. O caso, além de grotesco, começava a ficar estranho. As digitais não pertenciam a nenhuma pessoa. Como assim? Ele perguntou. Vocês disseram que as digitais estavam perfeitas? Sim, delegado, mas elas não constam no nosso banco de dados. É como se o assassino nunca tivesse sido registrado. Luiz se perguntava se podia existir alguém sem um registro civil. Não. Ele concluiu. Não em lugares onde se aceita um cartão de crédito. As digitais de ninguém fizeram o delegado se concentrar nos outros detalhes do crime, como o fato de o assassino ter entrado sem arrombar a porta e sem ser visto por ninguém da portaria. Quando as câmeras de segurança fossem analisadas, tinha certeza que não haveria nenhuma pessoa. O homem que entrava em sua sala estava dizendo que sabia quem era o autor do crime. Seria uma coisa que faria o delegado esfregar as mãos em expectativa. Mas Samara o alertara que o sujeito era um jornalista que tinha fama de publicar notícias mentirosas num blog mais ou menos conhecido, e nada o impedia de estar ali fazendo o mesmo só para ter uma história. Então, senhor Flávio Gasparini, o delegado se segurou para não revirar os olhos. Por uma razão que ele mesmo não sabia, odiava pessoas que se apresentavam pelo nome e sobrenome. Bem, sou todo ouvidos. Luiz ouviu atentamente e prestou atenção em cada palavra que o sujeito falava. Por mais que fosse um mentiroso, podia estar falando a verdade. Só que nada do que falou acrescentou algo realmente concreto. Obrigado pela colaboração, senhor Flávio. Só isso? O jornalista perguntou, não acreditando no que tinha acabado de ouvir. O que você queria mais? Eu não posso prender uma pessoa baseada num mero depoimento. Escute, delegado,
Eu acabei de dizer que Souza me telefonou antes de morrer, dizendo que foi ameaçado por esse escritor. Ele matou meu amigo só porque a coisa racista que disse no podcast repercutiu e minha vida está em risco também. Afinal, escrevi a reportagem. Luiz manteve a calma. Em outras épocas, teria expulsado aquele sujeitinho que se apresentava pelo nome e sobrenome a pontapés. Mas era apenas um homem com medo de morrer. Além do mais, a história que ele contou não era nada descartável. Principalmente pelo recado que o assassino havia escrito na parede. Deixe o seu endereço com a moça que te trouxe até aqui. Irei solicitar que uma viatura vigie sua casa até passarmos essa história desse tal escritor a limpo. Por ora, é tudo que eu posso fazer de concreto por você. Gasparini suspirou fundo, demonstrando sua total insatisfação e decepção, e se levantou. Quando estava prestes a sair da sala do delegado, ouviu-o chamar e se virou. Na cena do crime, o assassino escreveu mentiroso na parede. Vocês inventaram aquela história de racista? Flávio não respondeu. No carro, esmurrava o volante. Merda, por que eu não falei a verdade? O jornalista se sentia duplamente culpado. Pelo assassinato do amigo e por querer proteger a sua combalida reputação. A voz de sua consciência mandava voltar e dizer ao delegado a verdade, que havia convencido Souza a excluir o vídeo para que sua matéria não pudesse ser desmentida. Mas tudo o que fez foi ligar o carro e sair dali.